programa a seguir é livre para todos os públicos. Programa Cidade Real, oferecimento Estam, a segurança é o nosso segredo. Águas de Nova Friburgo, o tratamento que o friburguense merece. E Energiza, nossa energia sempre com você. Prezado Cidadão Real, o programa semanalmente exibido, sempre em segundas-feiras, tem trazido uma pauta do seu interesse. Informações de utilidade pública são levadas ao seu conhecimento aqui semanalmente. As questões relativas, especialmente à administração pública, têm sido esclarecidas pelos respectivos secretários toda vez que comparecem aqui. Por vezes em mais de uma edição consecutiva, tal o interesse despertado pela população e pela nossa enorme audiência. Questões como prestação de serviços públicos, especialmente na área da educação e da saúde, são motivo de grande interesse por todos aqueles que nos acompanham aqui semanalmente. Investimentos da mesma forma, Recuperação do município também é motivo, é item de questionamento por grande parte da população que justamente quer saber, quer tomar conhecimento, quer estar sabedora das dificuldades e das possibilidades que o município oferece. Ou seja, será que a prefeitura municipal estará preparada? Para suportar toda esta demanda, que certamente foi agravada pela tragédia de 2011, muito há o que se fazer, o que se realizar, mas o município, a Receita Municipal, tem condições de atender toda esta demanda? Ou estamos exclusivamente pendurados nos repasses dos convênios, especialmente do governo federal? Existe uma dívida ativa muito grande, ou seja, os friburguenses de certa maneira não estão tendo condições de cumprir com seus compromissos ou a prefeitura municipal tem se revelada uma péssima cobradora. Questões como essa, dessa natureza, que envolvem justamente uma secretaria fundamental em todo esse processo que trata das receitas e despesas do município, de que forma que são gerenciadas, qual a projeção para o ano que vem, qual foi a situação herdada dos governos anteriores serão tratadas nesta edição do programa Cidade Real. Estaremos conversando com o Secretário Municipal de Fazenda, Juvenal Condac, que de forma muito cordial e de pronto atendeu o nosso convite, comparecendo aqui para prestar todas as informações do seu interesse. Não são poucas. Várias questões envolvem certamente a circulação desta moeda, que resolve ou, na sua escassez, dificulta a solução de qualquer problema. É uma questão que precisamos entender melhor até para que possamos também acompanhar o desdobramento, o desenvolvimento, o desempenho da atual gestão pública municipal decorridos um pouco mais de um semestre. É uma questão complicada, é uma questão complexa, mas o secretário, sabendo desta complexidade, tentará ser o mais objetivo possível e eu tenho certeza que, pela sua competência, certamente conseguirá. Com a proteção de Deus e contando com o indispensável apoio financeiro de Águas de Nova Friburgo, Energisa, Estão Metalúrgica e Gazone Planejados, seja bem-vindo à nossa Cidade Real, diretamente do estúdio Rafael Jacu, ao vivo neste dia 15 de julho de 2013. Como sempre fazemos na abertura dos nossos programas, apresentamos para você um pouco da sabedoria do nosso amigo professor Carlos Giacomo Maliano Neto sobre a programação neurolinguística, que é uma programação voltada para o treinamento do seu cérebro. É algo absolutamente inovador, é algo que ainda. É bastante desconhecido pelo ser humano, até porque ocupamos uma pequena percentagem da capacidade do nosso cérebro, mas melhor entendendo este treinamento, certamente podemos tirar mais proveito desta máquina sensacional que é o cérebro humano. E o professor semanalmente traz essas dicas, traz essas orientações. Já quero lhe avisar, lhe alertar, lhe convidar para o programa da semana que vem. Quando receberemos o ilustre professor para tratar, durante uma edição inteira, desta questão que é extremamente proveitosa para todas as finalidades. Vamos juntos acompanhar! O telespectador do Cidade Real participa e a pergunta que você faz no programa se reverte aqui para o Manual do Cérebro. Carlos, a curiosidade às vezes que as pessoas associam o entrevistado, vem aqui para o Manual do Cérebro e você responde. O Vinícius Paiva do Centro participou do programa sobre saúde, perguntando ao secretário sobre metas já atingidas. Ah, nessa questão, a PNL é importante. O exercício e o estabelecimento de metas pode ajudar no dia a dia? Claro. A PNL, programação neurolinguística, assim como coaching, um processo de acompanhamento. Trabalha muito com metas. Você tem que fazer metas para a sua vida, média, metas a curto, médio e longo prazo. Se eu perguntar se você tem metas, daqui a cinco anos você tem? É importante que você tenha, porque você tendo metas, metas boas, metas audaciosas, você já muda o seu presente, você já fica mais animado, a vida passa a ter outro sabor. Segunda-feira se torna o melhor dia da sua vida, claro. Agora, eu vou dar três dicas aqui que as metas têm que conter. Primeiro, a meta tem que ter uma data. Você se puser uma meta sem data, ela não é meta, ela é um sonho. Quando você fala assim: "Aí ah, eu vou ler este livro quando o dia que der". Então seu cérebro diz assim: "OK, no dia que der você lê esse livro". Só que nunca vai dar, porque não existe essa data, não existe esse dia. Então, se você disser diferente, até setembro de 2013, se for mais específico, até 15 de setembro de 2013, eu vou ler esse livro. O seu cérebro começa a arrumar espaço na sua agenda para que você leia o livro. Então, a primeira coisa é ter data. A segunda coisa é colocar no positivo. Não adianta você dizer o que você não quer. Você tem que dizer o que você quer. Por exemplo,. Ah, eu não quero ser gordo. Não está dizendo nada para o seu cérebro. Você tem que dizer eu quero ser magro. Então o, o positivo é que faz a diferença, porque o seu cérebro não sabe trabalhar com a palavra não. Cada vez que você fala não alguma coisa, estampa no seu cérebro o que você não quer. Um exemplo é isso: não quero ser gordo. Você pensa em você gordo. Então você tem que dizer, eu quero ser magro. E aí, se estampa a figura do emagrecimento na sua mente que começa a fazer toda a diferença. Então, o, o primeiro passo da meta é colocar data. O segundo passo da meta é você colocar no positivo. E o terceiro passo é você escrever. Tudo que é importante nesse mundo é escrito. Você não vai no banco, pede um dinheiro emprestado, aperta a mão do gerente e vai embora. Você tem que assinar. Quando você foi casar, você foi no cartório na igreja. Lá você assinou algum documento. Tudo que é importante é colocado por escrito. As suas metas são importantes para você, então você tem que escrevê-las. Escrevê-las para relembrar, porque a meta precisa ser relembrada. Por isso que você tem que tê-las por escrito em um lugar onde você veja sempre. Isso tudo vai fazer uma mudança na sua vida. Ninguém está condenado a ser quem sempre foi. Faça suas metas e mude sua vida, tá bem? Treine isso, Isabela. Certo, eu vou então dar uma meta para você, telespectador. Escreva para o programa Cidade Real, mande para a gente a sua dúvida, curiosidade. Programa Cidade Real .com. E você, Zuri, tem suas metas estabelecidas? Certamente, minha querida Isabela, entretanto, preciso estabelecer prioridades e colocar prazo. <laughs> Aí, acatando as oportunas orientações do meu amigo Carlos Giacomo, que, conforme diz, estará aqui conosco na próxima segunda-feira. Um forte abraço para você, caro amigo, como também para sua esposa Adriana e para suas assessoras Ângela e Patrícia, que muito bem desempenha o seu trabalho e tornam as suas apresentações, as suas palestras, os seus cursos, momentos e ocasiões de grande sucesso. Muito bem. Você que tem sido telespectador assíduo do programa Cidade Real, já observou tanto pela abertura quanto pelo encaminhamento que estou sem talvez a figura principal desse programa, a nossa produtora Isabela Stutz, que neste momento se encontra cuidando do seu filhote, Pedro, que mais uma vez foi acometido por uma virose, desta vez mais intensa. O pequenininho teve que ser internado numa unidade hospitalar e, obviamente, ela estabeleceu como meta... De maneira muito acertada, cuidar do seu pequeno filhote. Então, faça o imprevisto: nós não teremos a participação, a presença, a competência de Isabela Stutz nesta edição do programa Cidade Real. E por conta disso, as suas participações ficam prejudicadas. Você que está acostumado a sempre participar, a ligar, a questionar, a indagar e a perguntar terá que se conter para a próxima edição. Evidente Isabela, que faz parte da equipe, cuida desta questão de maneira muito eficaz, mas nesta edição estamos prejudicados, a sua participação fica transferida, até porque o secretário certamente voltará em outra oportunidade e consequentemente o tradicional sorteio do prêmio oferecido pela Caterines Acessórios para a Mulher também fica transferida para a Próxima edição, que certamente acumulará participações em profusão. Eu sei que você fica ávido por participar, ávido por questionar, por esclarecer suas dúvidas, mas pelos motivos mais do que justificados, desta vez compensaremos esta limitação com muito conteúdo que certamente vai ser trazido aqui pelo Juvenal Kondak. Boa noite. Boa noite, Júlio. É uma grande satisfação tê-lo aqui. Queremos agradecer mais uma vez o atendimento do seu. da sua confirmação é, no nosso pronto atendimento. Nós que estivemos até cerca de meia hora atrás no auditório do Senai, justamente acompanhando uma apresentação do projeto de modernização da gestão pública municipal. É um projeto ousado. Que a Prefeitura Municipal se propõe a implantar para justamente acompanhar a modernização de uma gestão pública e, com decorrente, é, prestação de serviço público adequado às necessidades do cidadão e, sobretudo, com economia para os cofres municipais. Mas eu quero, primeiramente, Juvenal, e vou lhe tratar de uma forma assim bastante formal, que você se apresente à nossa grande audiência. Evidente que muitos conhecem. A família Kondak, como por exemplo a sua irmã Alda Kondak, secretária municipal em várias administrações, mas ainda muitos não tiveram a oportunidade de conhecê-lo melhor. Boa noite, telespectadores da TV Zoom, programa Cidade Real. É um prazer estar aqui é, conversando com vocês. É, como eu tenho dito sempre, como a prefeitura não está investindo em marketing, em publicidade. Espaços como esses são fundamentais para que os gestores públicos, a equipe da prefeitura consiga transmitir para a população aquilo que vem fazendo em prol da melhoria da prestação de serviços no município. Você é nascido aqui em Campo do Coelho sou, né? sou, e sou. tem uma trajetória internacional, inclusive. Sou, eu sou minhoca da terra. Eu nasci no Campo do Coelho, é, comecei lá naquela escola municipal os meus estudos, me transferi para Friburgo, para o externato São José, da dona Conceição eu, eu, eu Abicalio. Estudei lá também. Estudou no estudei externato. Estudei no externato São José. Então você onde foi. hoje é o Vilizal Center. Isso, exatamente. Com Dona Conceição de Canildo, grande de memória. Depois completei o meu curso médio aqui no Colégio Echeta. Onde também estudei. Talvez a gente tenha sido colegas e agora então, estamos tendo de... oportunidade de recuperar, de recuperar esse arquivo. Esse... Exato. E naquela época, realmente. É... Carreira em Friburgo era muito difícil, mais difícil ainda, formação. Profissional, sem dúvida. Nós não tínhamos as faculdades, as alternativas que nós temos hoje. Então, eu tive que ir para o Rio de Janeiro, trabalhando de dia, estudando de noite, para poder me formar, inicialmente, em Ciências Contábeis, depois em Administração. E, a partir daí, eu iniciei uma carreira profissional em banco. Né? extinto União dos Bancos, Bancos Brasileiros, brasileiros Banco Federal brasileiro, do isso, Estado do Rio isso. de Janeiro. Depois passei para a Shell Brasil e da Shell fui para Souza Cruz, onde eu fiquei a maior parte da minha vida profissional. Percorrendo o país e o mundo. É, eu tinha a, a intenção, quando me formei em Ciências Contábeis, de é, exercer auditoria, queria trabalhar como, como auditor. E consegui essa oportunidade realmente na Souza Cruz. E, e isso realmente me deu a chance, me deu a oportunidade de eu conhecer o país de ponta a ponta. Né? Por quê? Porque a Souza Cruz, além das suas fábricas, além das suas é, distribuidoras, tinha lojas de balcão em cada vila desse país. Quer dizer, então, isso me forçou. É, a me deslocar durante cinco anos, mala na mão, ok? É, rodando o país inteiro. Foi realmente um período fantástico da minha vida profissional e da minha vida pessoal, né, poder conhecer o Brasil da forma que eu conheci. Além da sua experiência internacional, os países por onde você andou realmente estão ao redor do planeta. É, é verdade. É, Passada essa fase nacional, eu assumi um posto é, na ala internacional da companhia, no, mer no mercado internacional. Fui trabalhar então em diversos países. Eu comecei aqui na América Latina, na Colômbia, da Colômbia estive no Chipre, do Chipre estive nos Emirados Árabes, em Dubai, estive em Moscou, então, é, a, a matriz da companhia era em Londres, quer dizer, isso me fez um cigano internacional. Sem dúvida. Eu realmente investi vários anos da minha carreira rodando o mundo. E aí você resolve voltar para o Brasil, vindo de Portugal, é, para então ter um projeto de vida tranquila. Ah, não tenha <laughs> dúvida, porque depois de 50 anos de trabalho de carteira assinada, uhum. né? É, eu estava naquela de me aposentar, né? e eu, o meu último posto foi em Portugal, como você falou, e eu vim para o Brasil e estava disposto a ficar ali entre Barra da Tijuca no Rio de Janeiro e Friburgo, aqui em Campo do Coelho, onde eu sempre mantive a minha residência, o meu sítio, né? E eu estava lá naquela Vida pacata, né, Fazendo um pré-vestibular para malandro uhum. e, de repente, me aparece o Rogério Cabral, né, prefeito eleito de Friburgo, me convidando para fazer parte da sua equipe. É... Eu ponderei com a minha família, discutimos muito, mas no final, é... no início eu cheguei a dizer mesmo não. não chega, eu acho que passou da hora. Uhum. Mas depois prevaleceu esse sangue freiburguense, né? afinal de contas a família está aqui desde a fundação da cidade. Exatamente. É, prevaleceu aquela ideia de que o município precisava de gente disposta a trabalhar. O Rogério estava montando uma equipe de pessoas técnicas, evidentemente que ele tem lá os cargos políticos dele, mas... Ele distribuiu cargos técnicos porque ele estava procurando resultados. E, e me fez é, acreditar que eu poderia ajudar nesse processo. Certamente a escolha foi acertada. Agora, o poder de convencimento do prefeito tem que ser aqui destacado. É, não, porque você <laughs> decidiu é, colocar um chinelinho em uma bermuda e aí ele consegue reverter, reverter a sua decisão. A sua... É verdade. É verdade. Muito bom. Ele tem esse poder. Agora, Juvenal, daí você chega à prefeitura. No dia 2 de janeiro, assume ou começa a desempenhar as suas atividades frente à Secretaria Municipal de Fazenda. Qual é o cenário naquele momento? Qual era o cenário naquele momento? Bora, o cenário não era nada é, agradável, né? Depois de você ter tido. Nos últimos quatro anos, três prefeitos, três grupos de secretários completamente diferentes. Depois de você ter tido a tragédia pela qual passou Friburgo, né? as consequências da tragédia com os fatos que repercutiram mundo afora, né? então, a gente encontrou os funcionários meio perdidos, né? batendo cabeça sem saber para que rumo, que que fazer. E o nosso primeiro trabalho foi efetivamente acalmar os funcionários, é, dizer que nós estávamos ali para ajudar, ok. No caso da minha secretaria de Fazenda, Administração, eu não levei nenhuma pessoa para trabalhar comigo. Eu disse para eles que iria trabalhar com eles, é, que eu iria confiar e que, se tivesse que tomar alguma decisão ou fazer alguma alteração, eu faria depois de conhecê-los pessoalmente e profissionalmente. E aí sim eu tomaria a decisão de tirar um ou outro, ou colocar um ou outro. Financeiramente, qual era o cenário? Olha, financeiramente, nós estávamos é, com uma folha de pagamento estourada em relação à lei de responsabilidade fiscal. Ou seja, nós deveríamos é, estar com 51,3% no máximo de salários na prefeitura e, está, e na verdade, nos foi entregue com 52,3%. Então, estávamos estourados em, em termos de, de salário. E. Assumimos a responsabilidade de ter que ajustar isso nos dois quadrimestres seguintes, ou seja, é, até agosto desse ano. E esse compromisso a gente está tentando viabilizar é, no meio de muita dificuldade, porque nós herdamos também um processo que toda a cidade conhece, que são os concursos. As reviravoltas que houveram entre 1999 e 2007. Quer dizer, hoje, passados seis meses, nós já, já, já mobilizamos para dentro da prefeitura cerca de 1.600 pessoas e retiramos 1.600 ou 1.700 pessoas. Quer dizer, então, isso criou dentro do quadro uma instabilidade fenomenal. Sem dúvida. É, Para você, é, o teu principal recurso é o humano, é gente. E, e eles não tinham paz, eles não tinham sossego, eles não sabiam se iam continuar ou não na prefeitura. Até por força dos taques que foram assinados, que nos obrigava a receber o concursado e a demitir, um contratado. Então, o quadro realmente não era muito favorável, favorável. infelizmente. Financeiramente, nós estávamos com esse problema da Folha. É, estamos executando um orçamento que não foi feito por nós, foi feito em 2010, os famosos quatro anos né, seguintes, que incorporam um plano plurianual. É, aonde esse plano cobre três anos da gestão presente, e um ano da gestão futura. Então nós estamos fazendo agora o orçamento que foi decidido em 2010. E, e esse orçamento, evidentemente, que foi muito afetado pelo desastre de 2011. Sem dúvida. E é, que afeta, por exemplo, as transferências dos fundos de participação, porque agora em 2013 nós estamos recebendo as transferências baseadas na receita de 2011. Então, é, como essa receita foi afetada pelo desastre, agora nós estamos pagando a conta. É, mas, é, coisa da vida, esse problema é nosso, nós estamos lá e vamos os problemas asserir. agora. Eles foram herdados e evidentemente a atual administração tem que responder por eles. Agora, Juvenal, quais os outros problemas que você encontrou, e aí você pode utilizar o seu material, é, que foi apresentado há pouco numa ocasião, numa oportunidade em que estiveram reunidos várias autoridades, secretários municipais, vereadores. É, Através de uma promoção do Conselho de Desenvolvimento no Friburgo, CODENF, cujo presidente, professor Ricardo Lengruber, juntamente com os demais companheiros da mesa, trabalharam de forma bastante articulada, proporcionando aquela ocasião, em que várias questões foram apresentadas. Num programa mais à frente, certamente, teremos a oportunidade de entrevistar aqui. A Falcone Consultoria, que justamente é a empresa contratada para implementar este projeto de modernização da gestão pública. Traremos aqui este grupo que detém conhecimento internacional, atua em 25 países, em 50 segmentos é, dos mais variados e possui 800 consultores exercendo suas atividades há 30 anos. Basta dizer que a Falcone. Foi a responsável ou pelo menos aquela que orientou para que o estado de Minas Gerais recuperasse a sua condição financeira. Havia um prejuízo, para utilizar um termo bastante coloquial e conhecido, de mais de 2 bilhões por ano ou seja, todo mês o governo do estado de Minas Gerais fechava a conta com. Um saldo negativo de 200 milhões de reais. E aí, graças à consultoria da Falcone, o estado de Minas Gerais se projetou a nível nacional, teve os seus serviços reconhecidos pelo Banco Mundial e outros estados da federação acompanharam a mesma linha, como o estado do Rio de Janeiro, mais especificamente, e também a capital do Rio de Janeiro. Este mesmo grupo de reconhecimento internacional começa a desenvolver um trabalho aqui em Novo Friburgo. E nesta apresentação, o secretário municipal de Fazenda coloca uma tela com, uma... com vários problemas. E quais são esses? Bom, é... o primeiro é que a gente. É... Se encontra no momento com uma arrecadação municipal decrescente. Decrescente. É. Em 2010, ah, o crescimento da arrecadação no município de Friburgo foi da ordem de 20%. Em 2011, no ano de desastre, cresceu 12%, quer dizer, índice bem acima da inflação. E em 2012, ela cresceu 6%. Se você descontar ah, a inflação desses 6%, a gente pode afirmar que a arrecadação estagnou, ok? Sem dúvida. Como eu já disse, nós encontramos a folha de pagamento acima do limite permitido pela Lei de Responsabilidade Fiscal. Nós encontramos um município sem capacidade de investir. Ou seja, as obras que estão acontecendo em Friburgo, infelizmente são muitas, elas são feitas através de convênios com o governo do Estado e governo federal. Porque com recursos próprios do município nós não podemos fazer absolutamente nada. Nós pagamos os salários, as despesas e o dinheiro praticamente é, acaba. Encontramos um passivo acumulado com os funcionários fenomenal. Desde 2006 que os funcionários da prefeitura não recebem a correção monetária prevista na Constituição do país, ou seja, é, você retirou dos funcionários, como com essa política, um poder de compra que, sem dúvida nenhuma, prejudicou tremendamente o comércio da cidade. Sem dúvida, sem dúvida. Você imagina, são milhares e milhares de, de, de reais que deixaram de circular na economia friburguense, porque simplesmente o maior empregador da cidade não atualizava os salários como manda a Constituição. É, isso aconteceu com os... Ativos e inativos. A educação foi a que teve um tratamento um pouquinho melhor, porque em 2010 ela teve realmente um, um reajuste de salário. Então, isso é, cria é, uma dívida do município com esses funcionários que tem que ser resgatada em algum momento no futuro. Nós não podemos fazer isso de uma hora para outra. É, mas, dentro do, da lei de diretrizes orçamentárias que nós mandamos e foi aprovada pela Câmara, nós incluímos que, a partir do ano que vem, incluindo no orçamento desse ano, nós vamos estancar essa perda do poder aquisitivo do funcionário. Vamos repor a inflação para ele. E, dependendo. É, do comportamento da arrecadação, nós vamos acrescentar um Delta Plus nessa, nessa recomposição inflacionária para ir aos poucos, pagando essa dívida acumulada do passado. O outro grande problema que nós tivemos foi a reintegração do, do pessoal do concurso 99. É aquilo que eu já disse, quer dizer, tivemos que mobilizar, demitir cerca de 1.600 pessoas para abrir espaço para os concursados. E isso, como eu disse, criou uma estabilidade muito grande no curso. Certamente quadro. ações trabalhistas. Ações trabalhistas caem todos os dias na nossa, na nossa mesa. O volume é muito grande e vem inclusive de governos passados, de funcionários que é, trabalharam na prefeitura, sobre outros regimes, né, como cooperativo, e que o, o, os juízes entendem que eles eram funcionários diretos da prefeitura. Então, estamos pagando aí uma quantidade significativa de indenizações por conta é, Desse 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 passado, vamos dizer, que deixou uma herança para ser paga por nós. Sem dúvida. Né? Com essas dificuldades de folhas de pagamento, é, é, falta de dinheiro, nós ainda não completamos as equipes do, do programa de saúde da família. Nós estamos precisando admitir mais gente. É, nós. Tem, nós temos várias unidades educacionais que não estão com equipes completas. Okay? Nós temos diversas secretarias demandando gente. Nós demos prioridade absoluta para a saúde e para a educação. Ou seja, nós estamos na verdade, quando você olha os totais, nós estamos diminuindo na prefeitura e aumentando o número de pessoas na saúde e na educação para tentar é, dar uma melhor qualidade, um atendimento mais digno à população de Friburgo. E essa dificuldade de contratar a gente é muito séria, porque você chama aí 100 candidatos do concurso. Nós tivemos situações em que menos de 15% compareceram. E a explicação é essa, quer dizer, é um concurso lá de 1999, muita gente já tomou outros uhum, rumos profissionais. Certamente. certamente. Né? E, e nós temos a barreira do nível salarial da prefeitura. Que é baixíssimo. Você ouviu hoje o prefeito dizendo, e isso é verdade, um engenheiro na prefeitura entra com um salário de 800 reais. Quer dizer, você não consegue atrair ninguém. ninguém. Nenhum trabalhador, talvez braçal, aceite receber 800 reais. E você hoje. disse que mais da metade dos funcionários ganham salário mínimo. É, quando você faz um levantamento do quadro, nós temos os 6.500 funcionários, cerca de 3.500 nesse nível um pouco acima do salário mínimo. Quer dizer, é uma situação realmente. Quer dizer, não adianta você ser o maior empregador. E, do outro lado, ser o pior empregador sem da dúvida, cidade. Sem né? dúvida. Então, o outro problema sério que se soma a soma esse é a sonegação. Nós temos que dizer que um terço dos impostos lançados na receita do município não entram no caixa do município. Ou seja, há uma, há uma sonegação superior a 30% do IPTU e do ISS. Isso faz com que você tenha uma dívida ativa acumulada superior a 240 milhões. Ou seja,. para ser recebido. Ou seja, quase que a metade do orçamento previsto para o ano que vem. Quase a metade do orçamento. Se nós conseguíssemos receber metade desse valor, por exemplo, nós poderíamos fazer uma revolução nessa cidade. Agora, isso revela a dificuldade é, do cidadão, do contribuinte. Uma certa acomodação também diante das inúmeras anistias que foram promovidas em governos anteriores? Ou realmente a máquina administrativa não tem eficiência na cobrança? É, eu diria para você que é um somatório desses Ou todas as alternativas anteriores são verdadeiras. Você, você tem realmente é, o fator anistia. Que leva o contribuinte, através do tempo, a não se preocupar em pagar o seu imposto em dia. Porque, Porque em algum momento ela vai acontecer. É, em algum momento lá na frente você recebe a anistia, então por que eu vou me preocupar em pagar isso agora? É, há um compromisso desse governo, e o, e o prefeito Rogério afirmou já diversas vezes, que nesse governo nós não vamos fazer anistia. Ok? Nós não vamos fazer anistia porque a anistia acaba beneficiando o mal pagador. Sem dúvida. Ok? Sem dúvida. E quando você olha a lista dos maiores devedores, você não verifica pobre ali naquela lista, não. São grandes grupos, geralmente grupos financeiros, é, empresas de grande porte que têm planejamento financeiro e que postergam o pagamento. Sabendo que lá na frente ele vai ser beneficiado. Então, esse fator anistia nós vamos eliminar, essa é a promessa do prefeito, né? e nós vamos colocar a fiscalização na rua. Que hoje não existe. Esse é, é o certo, outro Verão? problema. Quer dizer, a equipe de fiscalização está destruída. Né? Eu tenho três fiscais na Secretaria da Fazenda. O, Iveson, o secretário Iveson no meio ambiente tem dois. A, o coronel é, na postura tem um, com o risco de perder, quer dizer, nós não teremos. É, fiscal provavelmente de postura. E na vigilância sanitária que existe os fiscais, mas ainda falta uma regulamentação legal para que eles possam atuar efetivamente a favor do município. Então, é, é isso que a gente está dizendo. É um somatório de, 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 de variáveis que leva o contribuinte a acumular uma dívida ativa desse tamanho. E quando você tem um terço não pagando, é evidentemente que a qualidade da prestação de serviço em termos de saúde e educação é prejudicada. Caixa. Lógico. Não tem, não tem milagre. Não tem mágica. Nesse, não é. tem mágica exatamente. É, nós já falamos aí dos processos trabalhistas e multas, né? É, nós temos uma quantidade realmente muito grande de táxis que não foram cumpridos e que geraram multas contra o município, de toda a ordem. E temos uma dívida gigantesca com o INSS. Essa dívida supera 60 milhões de reais. 60 milhões 60 de reais. 60 milhões de reais foram é, impostos é, recolhimentos que deixaram de ser, de ser feitos no passado né, e que agora acumulados com juro correção monetária atinge essa soma. então isso aí é, é, é para dar exemplos dos problemas que nós vamos inventar e da razão pela qual, nós estamos contratando essa consultoria para nos ajudar nesse processo de arrumação da casa. Essa consultoria, como você já apontou, ela fez trabalhos em diversos estados e municípios do Brasil com resultados muito bons. E nós estamos contando com é, essa consultoria para realmente fazer um trabalho de modernização da gestão pública em Nova Friburgo. Além do que, Juvenal, você disse há pouco no Senai, nós estávamos juntos, que você encontrou uma máquina absolutamente obsoleta, é. com equipamentos que é, registravam <laughs> a, sua, a sua existência de uma década, ou seja, computadores é, de 10 anos é, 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 atrás. É verdade, nós estamos com uma média de idade dos, dos computadores é, em torno de 10 anos. Ou seja, é, nós sofremos, porque às vezes nós estamos atendendo o contribuinte ali naquela área de atendimento público da fazenda e o programa cai, trava, entendeu? Por quê? Porque a infraestrutura de tecnologia de informação simplesmente não existe. Os nossos é, servidores são emprestados por um prestador de serviço. Okay? Eles provavelmente não têm, a, individualmente são dois, eles não têm a, a capacidade, por exemplo, de um simples computador doméstico atualizado. Dá, dá uma defasagem. Totalmente defasado. O engraçado é que é, em 2009, 2010, a administração municipal adquiriu é, um, um, um conjunto de servidores top de linha. E, e, e esses servidores não foram instalados. Né? Então, não, não sabemos exatamente o que, que impediu, provavelmente, essa, esse problema administrativo de vários prefeitos, várias equipes, é, na administração passada, quer dizer, na, na última parte da administração passada, a secretária de Fazenda é, anterior tentou colocar esses computadores em funcionamento, mas não conseguiu completar o, o trabalho. E nós estamos completando agora. Então vamos substituir esses servidores, vamos substituir os, os computadores, né, as impressoras. Para você ter realmente condição de dar uma melhor qualidade, uma melhor prestação de serviço para o, os nossos contribuintes. E aí, Juvenal, antes de você elencar os trabalhos que estão sendo desenvolvidos, até porque o cenário que foi apresentado por Juvenal Kondá, que tem larga experiência no trato dessa questão da administração, enfim, mostram. Um quadro absolutamente, eu diria, desesperador, porque os problemas se acumulam e envolvem para a sua solução verba, recursos, o que ele já explicou que não existe. Arrecadação em queda, uma dívida ativa de mais de 250 milhões, ou seja, o município hoje caminha pendurado em convênios, em contratos, em repasses de verbas estaduais e federais, a receita própria é mínima. E de que forma o secretário está pretendendo reverter essa situação? É o que trataremos logo depois do intervalo. Lembrando a você que hoje a sua participação está prejudicada. A nossa sempre atenciosa, atenta e competente Isabel Stutz está cuidando mais uma vez do seu filhote desta vez Tadinho foi duramente castigado e encontra-se inclusive internado para que se recupere de uma maneira melhor e mais rápida. E aí a sua participação ficará transferida para a próxima edição, quando certamente teremos picos de audiência, como sempre temos, e também poderemos lhe oferecer o nosso tradicional prêmio de todas as semanas. Oferecimento da Caterines acessórios para mulher. Depois do intervalo, retornaremos com mais informações. Não saia daqui, afaste-se do seu controle remoto. A terceira edição da corrida Águas de Nova Friburgo pelo Meio Ambiente foi um sucesso. Mais de 500 pessoas participaram do evento. O que dá mais satisfação é ver que todo ano o evento cresce, todo ano a gente consegue atingir cada vez mais o objetivo do evento, que é chamar a atenção para a questão do meio ambiente. Então a gente fica muito feliz de, num evento, contemplar vários objetivos. E vários objetivos que a gente vê alcançados. Águas de Nova Friburgo. A gente faz você vive melhor. Momento Energiza e você. A Milena é cliente da Energiza e sabe bem o que é o uso adequado de energia, não é mesmo? É só usar energia sem desperdiçar. Eu sempre vejo as dicas no site da Energiza e nos folhetos que vem com as contas. Aqui a geladeira fica longe do fogão e do sol e eu não deixo a porta aberta à toa. E na hora do banho, uso o chuveiro na posição verão e economizo até 30%. Essas e outras dicas você encontra no site e nas campanhas da Energiza, de rádio e TV. Energiza, sempre perto de você. A STAM Fechaduras e Cadeados é uma das principais indústrias do mercado brasileiro e mantém constante aprimoramento de seus produtos. A fechadura residencial da linha Classic é um dos destaques da STAM. Disponível no acabamento cromado, esta linha pode ser usada em todos os ambientes da sua casa. Você encontra cadeados e fechaduras STAM em uma loja bem perto de você. Acesse stam.com.br e conheça a nossa linha completa de produtos. STAM. A confiança é o nosso segredo. Começou com muita gente conectada através da internet, mas logo vieram as soluções de segurança, telefone, TV, porque com você viemos até aqui e é juntos que vamos em frente. Gigalink 10 anos. Conectados, vamos mais longe. O pronto-socorro do Day Hospital está aberto 24 horas por dia. Com uma equipe de médicos competentes e um laboratório que também funciona ininterruptamente. Tudo isso é para que você possa ser atendido no momento que precisar. Dei Hospital Nossa Senhora do Líbano. Aceitamos a maioria dos convênios do mercado. Para mais informações, ligue 2525-7042. Você escolheu a TV Zoom e o nosso agradecimento é para você que está ligado no melhor canal de Nova Friburgo, que nos deu 53% da preferência entre as TVs locais e que classificou a nossa programação com 92% de aprovação. TV Zoom, mais Nova Friburgo para você! Muito bom. Vejam, o nosso criativo e acrobata cinegrafista PR Veiga, nesse momento se assemelha mais a um bailarino, está na ponta dos pés fazendo esta tomada dessas flores do campo. Ele fez uma passagem de foco, agora retorna em homenagem ao secretário municipal de Fazenda Juvenal Kodak, que é oriundo daquela região muito bom ele sempre muito criativo secretário nós já estávamos comentando aqui no intervalo também o seguinte aspecto que aliado a todo esta a este cenário de decadência econômica que na realidade reflete anos de, de administração pública tivemos uma tragédia climática em 2011 realmente nós sabemos o que aconteceu aqui no Alfregu uma tragédia política uma... com várias alternâncias uma outra tragédia que é administrativa que eu já começo a entender que também é uma tragédia isso trouxe uma imagem muito ruim para o município sem dúvida esse é um dos pontos vamos dizer que nós é, temos que levar em consideração e a credibilidade da prefeitura, a credibilidade do município foi jogada no chão com as notícias que partiram de Friburgo. E aí nós não vamos julgar o mérito da questão. A verdade é que as notícias circularam o mundo. Sem dúvida. É, eu me lembro que na época eu estava em Portugal e muitas empresas, muitas organizações da sociedade civil, cidadãos mesmo, Estavam se preparando para contribuir, para minorar os problemas que eles acompanharam ao vivo pela televisão. Né? E eles estavam a fim de ajudar. Quando surgiu as notícias, né? aquelas notícias ruins a respeito da gestão dos recursos que estavam sendo angariados para Nova Friburgo, eles simplesmente suspenderam. Quer dizer, vocês, nós, como friburguenses, não temos noção de quanto a gente deixou de receber de ajuda externa em função desses acontecimentos. Então, é... e esse é um problema que nós estamos vivendo até hoje. Sem quando dúvida. você vai para o Ministério Público, quando você vai para os órgãos ambientais, quando você vai para o cidadão na rua, ele não acredita no gestor público, ele não acredita na prefeitura e tem motivos para isso. Sem dúvida. O, o prefeito hoje, na, na ocasião que nós tivemos, um, eu diria até seminário, é, participamos há pouco e aí, mais uma vez, reitero o agradecimento da TV Zoom pelo seu comparecimento, saímos praticamente de lá de direto para cá, é, né é, até dúvida. trazendo aí um furo de reportagem é. sobre aquela ocasião. Ele foi categórico ao dizer que no início do seu governo, quando ele buscava ah, parcerias, buscava alternativas, projetos, aporte de recursos, todos os órgãos eram unânimes em dizer o seguinte: primeiro você resolve a situação interna do município porque está extremamente combalida e afetada, para depois retornar. Ou seja internamente resolve as questões porque a imagem de Nova Friburgo está duramente, duramente atingida eu eu. e esse é um outro desafio a recuperação é. dessa imagem a do crédito por exemplo é. sem dúvida eu tenho comecei a fazer uma pregação de que eu quero ver a prefeitura de Nova Friburgo como referência de gestão pública no Brasil e, e o pessoal costuma rir e eu não tenho nada a falar, eu tenho que aceitar, mas eu tenho como target maior e a equipe que está trabalhando conosco lá na prefeitura tem esse objetivo. Nós queremos ser referência em gestão pública no Brasil. Agora, como nos tornarmos referência? Qual é a estratégia traçada pelo secretário, que detém grande experiência em administração? É, para reverter o quadro que até então apresentávamos aqui. Eu acho que o exemplo de hoje no Senai, que você já mencionou algumas vezes durante a entrevista, é o é, é um ponto de partida. É a união da sociedade civil organizada em torno do governo. O governo sozinho não consegue fazer nada, mas o governo, é, mobilizando a sociedade civil, Fazendo com que essa sociedade acredite nos projetos, nos planos, é meio caminho andado. É, temos que ter clareza onde nós queremos chegar. É, o, a questão, por exemplo, da arrecadação, que é vital para o município. Nós não vamos conseguir é, entregar a qualidade de serviço. Que os nossos cidadãos estão reclamando na rua com o nível de arrecadação que nós temos hoje. Então, nós temos que, em primeiro lugar, encontrar os meios, sem aumentar os impostos, de arrecadar mais. Reduzir a dívida ativa, reduzir a sonegação. E o prefeito assumiu, dentro do planejamento que nós vamos. Enviar para a Câmara, e já consta da LDO aprovada também, de que a principal meta do governo deles será aumentar a arrecadação nos quatro anos de governo em 60%. Em 60%? 60% é a meta é que É uma está... meta ousada. É, porque se você descontar a inflação, você ainda tem um aumento real aí significativo. Significativo. É, e... Nós acreditamos que essa meta seja factível. E ficamos mais confortáveis com essa meta, tendo agora ao nosso lado a melhor consultoria de gestão pública do, do Brasil. País. Agora, quais as outras ações que efetivamente a Secretaria já implementou até o presente momento? Você apresentava lá na ocasião várias ações uhum. que já foram implementadas, mas até por conta de uma estratégia de marketing do Governo Municipal, que entende que nesse momento o trabalho é mais importante do que a divulgação desse trabalho, e aí você tem toda a razão, momentos como esses são extremamente importantes, você relacionava uma série de ações de caráter prático que a Secretaria Municipal de Fazenda já adotou. É, na verdade nós estamos com esses projetos todos em andamento, mas eu posso citar um, por exemplo. É... O município de Nova Friburgo é muito grande. Os seus distritos, é, praticamente toda essa área, ela está é, na área considerada rural, ou seja, eles pagam um ITR, Imposto Territorial Rural. A prefeitura não sabe nada do que acontece nesses arredores, apesar de suprir esses distritos com escola, com creche, com estrada, com posto de saúde. Ou seja, toda demanda de serviço é, desse entorno da cidade é suprido pela prefeitura. E a arrecadação que você tem desses, desses distritos é, é insignificante. Mínimo. Só para exemplificar para o nosso telespectador... Seriam áreas como Amparo, Campo do Coelho, Conquista, Lumiar, São, São Pedro da Serra. da Serra, tá certo? Então, olha, o que é que nós estamos pensando? Primeiro que essas pessoas estão pedindo para nós, nós tivemos semana passada, por exemplo, em Lumiar, em uma reunião da ASEANF, da e aqueles... É, Estabelecimentos comerciais lá, muitas pousadas, muitos hotéis, restaurantes, pedindo, pelo amor de Deus, que a gente regularize aquelas construções. E aquelas construções, a maioria estão em áreas, como eu disse, do, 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 do rural. Do, do rural, é, registrado rural, no INCRA. Registrado no inca. Então, o que, que a gente pretende fazer? Nós vamos é, assinar, provavelmente, na semana que vem, um convênio com a Receita Federal... E passar todos esses cadastros do, dos imóveis rurais para a prefeitura. Com isso, nós vamos poder declarar determinadas vilas, como você citou aí: Campo do Coelho, Conquista, São Pedro. Amparo. Amparo. Nós vamos poder declará-las zona de expansão urbana. E aí elas deixam de ser rurais. E passam a ser urbanas né, dentro do regime do IPTU. Com isso, você foge daquela é, obrigação da fração ideal do, do terreno rural, que o mínimo é 20 mil metros. Então, nós vamos poder fracionar é, esses terrenos que já Essas estão construídos, são, são verdadeiras vilas, exatamente. verdadeiras cidades. E nós vamos poder fracioná-las, com isso é, o proprietário vai poder regularizar o seu lote, regularizar a sua casa e se, e se inscrever na, no, no IPTU do município. E ter o um título de propriedade. E ter o um título de propriedade, porque hoje essas operações, na maioria das vezes, são feitas com é, contratos de gaveta, promessa de compra Exatamente. e venda, etc. Quer dizer. Então, nós vamos ter que trazer esse entorno da cidade para dentro da, do arquivo da prefeitura. Com isso, nós vamos poder gerenciar, é, liberar as construções, regularizar a construção. E essa pessoa vai poder ir no cartório e passar a sua escritura definitiva e ter aquele imóvel em seu nome. Então, essa é, é uma. É um dos exemplos de onde a gente vai é, resolver um problema seríssimo do município, que é a de regularização fundiária, e através dessa regularização nós podemos melhorar o caixa da prefeitura. Incrementar a base de arrecadação. Sem dúvida. Agora, secretário, outra proposta também muito interessante que foi apresentada pela sua pessoa foi o portal da transparência. Achei. Achei não, entendi, porque quem acha tem que entregar, tem que devolver, mas entendi absolutamente sensacional. É, na verdade, nós não estamos fazendo nada demais, né, Osuri? Nós estamos simplesmente cumprindo uma lei federal. Né? É, essa lei, da, conhecida como a lei da transparência, Exatamente. obriga todos os gestores públicos a disponibilizar todas as informações existentes dentro do governo. Isso é, é isso já está regulamentado, ok? Nós vamos é, já colocamos esse ícone lá no portal da no site da, no site da prefeitura e a partir desse mês nós vamos começar a rechear esse site com informações. Nós não fizemos antes por causa dessa deficiência que eu, que eu falei com, com o sistema. Você do sistema, dos equipamentos, que são tudo obsoletos, quer dizer, já estão caindo e travando com o volume de informação que tem hoje, se eu jogar mais coisa lá para dentro, eu paro realmente de operar. Então, é, nós vamos, após essa modernização dos equipamentos, começar a divulgar para a sociedade friburguense todas as informações relevantes é, da prefeitura. Aí eu estou falando de licitações, de contratos, de concessões de empresas públicas e hoje lá no Senai, quer dizer, nós abrimos que provavelmente já os salários desse mês da prefeitura serão disponibilizados nessa página. De todos os funcionários? De todos os funcionários. Se temos 6.500, esse número é mais ou menos aproximado, Vão aparecer lá nome e os proventos, incluindo as gratificações, ou seja, o salário bruto desse funcionário. Nós estamos, nesse momento, fazendo uma limpeza na folha, porque, evidentemente, nós não podemos é, divulgar informações de cunho pessoal do funcionário. Por exemplo, se ele paga pensão para uma ou duas okay. ok. se ele tem um empréstimo no banco consignado, então, esse tipo de informação nós temos que expurgar, mas o provento bruto vai ser disponibilizado para que o contribuinte friburguense saiba quanto ele está pagando para cada funcionário operar dentro da prefeitura. É, realmente é uma, uma, uma ação de transparência, até porque são servidores e nós, contribuintes, é, mantemos é, essa estrutura e. Realmente precisamos tomar conhecimento. Essa, essa, esse mito de, de não se revelar essa informação começa, conforme você bem disse, a partir de uma legislação federal. E você até disse o seguinte: que caso a prefeitura não é, se coadune com essa determinação legal, ela perde repasses? Na verdade, sim. A partir desse mês, é, se você não cumpre o que está determinado nessa lei. Vamos chamar de transparência, você corre o risco de ter os repasses bloqueados pelo governo. Ou seja, você tem que cumprir determinados passos para continuar fazendo jus às transferências do governo federal. Secretário, é, nós já estamos começando a caminhar para a reta final do programa e nesta semana, ou na semana anterior. A Câmara Municipal aprovou por unanimidade a lei de diretrizes orçamentárias para 2014, com 21 emendas, mas aprovada por unanimidade. E aí prevê, estima uma receita de 513 milhões e de fixa Isso. despesas, correto? Exatamente. É, este orçamento, ele já é então é, desenvolvido pela atual gestão. Esse orçamento, sim, totalmente é, preparado pela atual gestão, quer dizer, a lei de diretrizes orçamentárias que foi votada na, na Câmara. É, eu fiz um agradecimento público hoje aos vereadores, porque eu entendo que nesse pacto, quer dizer, de você ter a sociedade civil organizada ao lado do governo, você pode somar a Câmara. Ou seja, é, nós temos uma oposição na Câmara e é altamente salutar ter essa oposição na Câmara. Sem dúvida. Mas recebemos deles um voto de confiança. E vamos ter que trabalhar muito para fazer juízo a esse voto. 21 a 0. Então eu fiz um agradecimento público aos vereadores e isso nos obriga realmente a trabalhar muito mais né, para continuar fazendo juízo a esse tipo de confiança, quer dizer, nós temos hoje a demonstração de que nós podemos unir o município, podemos unir a cidade em torno de objetivos de interesse do município, Como, sem dúvida, de interesse de, da sociedade. É, dentro desse dessa lei de Diretrizes orçamentária, então é, nós colocamos algumas premissas, né? Essa, por exemplo, do aumento de arrecadação de sessenta nos próximos quatro anos, nós Queremos estabilizar o custo da máquina pública aos níveis desse ano. Quer dizer, se a arrecadação crescer, vai liberar mais é, valores para investimento. É, nós temos esse compromisso que nós estamos incluindo nessa lei de começar a recompor os salários na prefeitura ou pelo menos não deixar mais que eles continuem Estancar perdendo. Estancar defasagem. Estancar o, a perda. né A perda. A perda. Né? Então é, são essas, são essas as... Agora, só para destacar duas rúbricas principais, desse total, qual é o, o, a, a despesa fixada ou, é, para a Secretaria de Saúde e a de Educação? É, a Secretaria de Saúde e Educação. É, na LDO, nós não temos esses números abertos ainda. ainda. Nós vamos abrir agora na, na LOA, que na é melhor. Lei, lei de Orçamento Anual. Exatamente. E no PPA, que é o Planejamento Plurianual. plurianual. Mas ela normalmente fica em torno dessas duas rúbricas, de 60% do orçamento total. 60%? 60% do orçamento total. E qual é o percentual de receita própria? Esse é de chorar, né? É de chorar. É de chorar. Nós estamos com começamos esse PPA com 22%, ou seja, de cada R$ 100 reais que nós é, gastamos na prefeitura de Friburgo, 22 são recebidos da receita própria, que é IPI, é IPTU, é ISS, são as taxas, ITBI. ITBI, então nós só temos esse poder de 22 centavos por cada um real gasto. Os, os outros 78 vêm de transferências e, de convênios, de, de transferências do governo federal e estadual. Nós estamos fazendo nessa, nessa proposta de aumento 60% da da receita é, Aumentando, percentual, aumentando gradativamente o percentual da receita própria sobre é, a receita total. Então, nós começamos com 22% e devemos fechar o período com 28%, se tudo correr de acordo com o que nós estamos planejando. O, o atual orçamento, é, passado é, um pouco mais de seis meses da atual gestão, ele está dentro do previsto ou, até o final do ano, fortes ajustes terão que ser feitos? Bom, nós estamos com esse problema da, do limite da Lei de Responsabilidade Fiscal. A própria lei diz o que a gente deve fazer caso a gente não atinja em agosto o, o, o limite. O limite. Então, ela começa com corte de nomeação, corte de gratificações, ok? Aceita-se no extremo até corte de pessoal, se, se você não conseguir chegar no limite. Nós esperamos que nada disso aconteça. Nós estamos vendo já um princípio de recuperação da receita, é muito pequeno, mas a gente já nota. É, que eh, o contribuinte está começando a olhar com um pouco mais de confiança a, a administração municipal e está respondendo eh, com o recolhimento de impostos. Então, eu acredito que, com essa declaração firme do nosso prefeito de que não vai dar anistia, é, evidentemente que os devedores vão ter que se preocupar. Porque, se eles não correm à prefeitura para acertar suas contas, eles vão ter que assumir o risco de ter o seu imóvel, o seu terreno, né, ser levado à a execução. A a execução, a execução. É, a execução. Existe alguma estratégia da Procuradoria, combinada com a Secretaria de Fazenda, para a cobrança? Dessa dívida ativa, que realmente é um valor absurdo, 250 milhões de reais. Existe. Nós temos alguns devedores que poderiam eventualmente fazer uma troca desse pagamento. Já existe uma lei municipal que permite esse tipo de, é, de troca. É, só para citar um exemplo, eu não posso citar nomes porque se trata de. de empresas e o sigilo fiscal aí funciona. Sem mas, dúvida. Mas vamos imaginar que um, um laboratório médico ou um hospital esteja na lista de devedores. Ele esteja devendo um valor. Por hipótese. Por hipótese. Você pode trocar essa dívida por um atendimento médico, por exemplo. Existe a possibilidade. Existe essa possibilidade existe uma lei municipal que permite que se faça essa esse permuta. tipo de permuta. Então, nós vamos explorar isso, até porque nós precisamos dar um melhor atendimento, desafogar o Hospital Raul Sertan. Então, como estratégia, nós vamos usar essa lei municipal para fazer alguns acordos com esses devedores. E aí são diversos: são diversos segmentos, são é. diversas atividades econômicas. E principalmente na área financeira, porque a área financeira costuma não pagar. Você é obrigado a cobrar, e eles, como são muito bem estruturados na área jurídica, qualquer deslize do cobrador, qualquer vírgula colocada fora do ponto, é verdade. faz com que ele postergue o pagamento para um ponto futuro. Agora são excelentes cobradores, né? São, são muito bons. <laughs> Secretário, encerrando aqui, e desde já agradecendo a sua participação, quero tê-lo aqui daqui a algum tempo, aí sim para podermos privilegiar. Os nossos telespectadores, os contribuintes, que certamente têm muitas dúvidas, mas hoje, pelos motivos que já expliquei, ficaram privados dessa participação. Encerrando, você está mais otimista, mais realista, mais ciente do seu desafio neste momento? Eu diria que sim, eu acho que a gente está bastante consciente do tamanho do desafio que nós temos pela frente. Mas atitudes e... como essa que nós presenciamos, né, Osuri, lá no auditório do Senai hoje, nos dá muita força para continuar. Dúvida. Quando você vê a Câmara Municipal que estava lá em peso, né? É, aplaudindo, quando você vê a sociedade civil se cotizando para ajudar a prefeitura a viabilizar a contratação dessa consultoria, a gente se sente renovado e com vontade de trabalhar mais. Agora, é, é o maior desafio profissional da sua vida? Olha, já tive situações complicadas, mas. Aqui é um desafio que me dá prazer, que me agrada, porque eu estou trabalhando pelo meu município, pela minha terra, pelos meus parentes, pelos meus amigos. Legal. Satisfação recebê-lo, foi muito boa foi essa prazer. entrevista. E, e devo dizer para você que você então deve transferir seu projeto de malandragem, conforme você definiu, pelo menos para daqui três anos e meio. Anos Lá você meio. começa a tirar da gaveta bermuda, tirar o chinelo debaixo da cama para você poder aí sossegar, porque até lá você terá muito trabalho e a sua pasta é uma pasta que requer profissionalismo, competência, seriedade, transparência. E o prefeito Rogério Cabral hoje foi taxativo. Ele não vai compactuar com corrupção no governo dele e desafiou: aquele que tiver conhecimento de qualquer indício de corrupção deve denunciar, porque o fato será rigorosamente apurado e as pessoas possivelmente envolvidas serão duramente penalizadas. Muito bem, preciso aqui encerrar, entendendo que mais uma vez o programa Cidade Real, com credibilidade, imparcialidade e bom humor, trouxe para você. Um tema de total interesse, de utilidade pública. É assim que trabalhamos semanalmente e é assim que nos motivamos. Que Deus e Santa Rita de Cássia continuem nos protegendo, até porque ela é a santa protetora das causas impossíveis. E o secretário já me disse que vai colocar uma imagem dela sobre sua mesa, de forma que ela abençoe suas causas. Certamente o abençoará. Cuide-se bem e até a próxima edição. Programa Cidade Real. Oferecimento Stan, a segurança é o nosso segredo. Águas de Nova Friburgo, o tratamento que o friburguense merece. E Energiza, nossa energia sempre com você.